do YouTube falando, eu calma, então hoje vou andar de teleférico. Eu até perdi as contas. Olha como que é. Bom, já já ele vai, ó. Tem uns bondinhos lá na frente. Ele passa pelas torres lá na frente, mas balança. Meu bondinho é vermelho. Ó, vai aí. Eu me perdi o medo. Eles instalaram aquele negócio assim com essa torre, vai balançar aqui, vê? Meu vizinho é o 14 ali, ó. Bondinho vizinho. Só mudar de lado. Bom. Olha que já tô alto, ó. Vou ficar assim, ó. Olha o 06 ali na frente. Olha uma pomba em cima ali, ó. Vai balançar mais uma vez, quer ver? Ó. Ó, pra trás ali, ó. O sol tá escondido ali, ó. 02. Devagar. Meu bondinho vai dar pra ver o bondinho ali do vidro, quer ver? Vai dar pra ver a cor. Olha lá, o vermelho. Nossa, o bondinho que eu tô é o vermelho. Já naquela última torre ali, ó. Parece que ele vai cair, mas não cai. Passa mais uma torre. O teleférico voltou a funcionar dia 1º de abril desse ano. Imagina morar nessas casas aqui, ó. Seria da hora. Olha lá, o outro bondinho vai passar pela torre ali, ó. Parece que vai cair. Olha os ônibus ali, ó. Ó, parece que vai cair agora, hein. Olha os matos aqui embaixo, ó. Parece que vai cair, ó. Aqui já começa a subir a mata. Olha aqui como que é branca. Olha o 04 aqui, ó. Ó, estão soltando até foguete. Olha o 25 ali, ó. O zoom do meu celular 10x. Logo eu vou chegar no Cristo. Vou deixar o celular aqui, ó. Depois daquela torre ele vai dar pra ver o Cristo, eu acho. Olha como que é a mata. Bem alto. Nosso amigo 24, ó.
Nossa, tenho medo quando treme, o bondinho fica tremendo. Acho que é depois que a torre que vai dar pra ver. Olha como que ela pra trás, ó. No visto da cidade. 19. Depois daquela torre ali, aparece o Cristo. Aí na hora que eu chegar lá em cima, eu vou tentar filmar um pouquinho do Cristo. Ó, agora dá pra ver o Cristo ali, ó. Eu tenho medo de parar esse bom. Nossa Senhora. Vai passar por essa torre aqui, ó. Tem uns dois bondinhos na minha frente. Um laranja e o amarelo. Olha pra cá, ó. Outra vista da cidade. Poços de Caldas. Olha a mata. Nossa Senhora. Nosso amigo Zero vai passar, vai acabar de passar aqui na frente, ó. 01. Aquele ali é o 12. Eu tô olhando aqui pra baixo. Nossa, mas olha a altura que eu tô. Vou tentar mostrar aqui, ó. Nossa Senhora. Vou passar por essa torre aqui. Eu lembro que no primeiro dia que eu andei de bondinho, nesse ano, quando voltou a funcionar, ele parou bem nessa parte aqui, ó. Vai passar o número 12. Olha lá um saindo lá. Olha a vista da cidade. Nossa, não consigo virar o braço. Então vamos lá. Eu vou tentar tirar uma vista dali, ó. Sabe aquela cerca que tá ali, ó? Dá pra ver isso da cidade inteira. O 20 que vai passar aqui agora. Tô quase chegando na garagem. Olha que nuvem bonita, as nuvens tá bonita hoje. Vou virar do outro lado rapidinho. Bom, aqui dá pra ver a vista da cidade, ó. Poços de Caldas inteira. Quase inteira, né? Já vou chegar na garagem aqui de cima. Só esse esmarrado como é comprido. Já tô chegando na garagem de cima já, ó. Pra balançar. Parece que eles estão fazendo alguma coisa aqui, ó. Vou parar de gravar por aqui. Já volto. Olha a garagem como que é. Aqui em cima é frio, ó. Olha as árvores. Pra lá tem muita cidade. Olha um rio ali, ó. As nuvens. Eu vou tentar deixar esse vídeo no máximo.